E tem outra questão também, os jogos, né, que o pessoal inventou aí, da Telefônica, o Buscapé, eles também são, socialmente, eles motivam o quê? A pessoa a conversar, se encontrar, querendo ou não, é para isso que eles estão aí. Obviamente, né, meu chão está junto, mas, no geral, muita gente está jogando ali, né, o IDC, né, está jogando tanto online quanto lá no telão, quando ele funciona. Esse esquema do Buscapé também, você tem que achar mais dois, isso foi interessante. Então, quer dizer, também tem outras ferramentas de integração social. Isso eu acho também interessante conter aí. Não necessariamente precisa dar o nome, né, mas explicar as ideias, porque, afinal de contas, eu acho que não é vantagem deixar. Eu não estou a entender. Tipo, estou bem confundido sobre vários níveis. Sou estrangeiro! Não, porque agora o intervento que podia fazer, o melhor acho, era sobre o método desta conversa. Por acaso acho muito estúpido falar no microfone e falar nesta sala. Se o que temos de fazer é falar um com o outro, apesar dos computadores, que é um meio interessante, e se não temos computador neste campus, ficamos um bocado offline. Por além disso, não temos tempo para falar do método, mas temos tempo para pôr em prática um método, e acho essa a coisa mais engraçada de um coletivo que partilha com o Creative Commons e faz algo de prático, uma rádio, uma transmissão. E acho interessante pôr em prática, sem entrar na grande conversa sobre o método. Mas por acaso conciliava de ir lá fora a falar sobre tudo isto, não temos tempo. Achei que o workshop fosse também sobre os instrumentos práticos. E ainda não percebi bem se vamos mexer nos programas ou não. É um outro lado. Gosto demais pensar que para fazer rádio o primeiro ponto seja nos conteúdos. Claro que é tudo de bom, mas também era meu interesse perceber qual era os meios para fazer. Pois, mais uma opção para ir ao sol lá fora. E só acabando. É verdade que este momento de agregação, pelo menos a minha impressão é que não seja comum. E ainda mais, tentamos trocar comentários e informações e é muito complicado, há um barulho exagerado. E posso falar só porque tenho um microfone. Portanto, esta dificuldade na era digital, no campus party, de realmente juntar, a mim estranho, eu acho que os jogos e muitas das instalações cá presentes ajudaram para que a gente juntasse, mas realmente não estão trabalhando neste sentido. Há duas maneiras de participar no campus party. Uma é essa de trocar e construir algo, e outra é diferente, é partilhar um espaço só gritando oi, e a rádio e o som permitem de criar o espaço. Só isto, eu ragionava no... Outra questão da técnica, a gente até falou que era a primeira parte da oficina hoje, era para ser a técnica, mas a gente teve um problema no telão, né? Agora, só no final, que a gente conseguiu jogar para lá. Daí a gente resolveu trocar. Mas, assim, a ideia é passar pelas ferramentas também, né? Lógico, assim, é um dos focos mesmo, assim.
Você falou de três grupos de trabalho diferentes e cada grupo trabalhando sobre uma área específica. Eu entendi que uma das áreas são as barracas, é isso? Ou ainda não estão definidos os são... A relação da tecnologia com... seria o... É legal porque a gente vai treinando, que daí amanhã a transmissão vai ser isso. A gente fica todo mundo em volta para fazer a transmissão. Isso é bom. O primeiro grande tema, a gente colocou como a tecnologia versus o ser humano. Ou seja, para a gente tentar trazer conteúdo sobre isso. Sobre a diferença do virtual e do físico. Ou seja... O campus parte como um momento em que as pessoas que já se relacionam virtualmente em redes se encontram fisicamente, ou seja, a tecnologia e o ser humano, ou seja, a gente pode levar para o lado social. Uma possível pauta que a gente puxou era para, por exemplo, trazer a galera do Desconectados, que é um projeto que está rolando aqui dentro junto com a CCE, de pessoas que não têm acesso. Ou seja, esse grande tema que é a tecnologia e o ser humano, tá? Isso, então vamos procurar conteúdos para fazer sobre isso. Ou seja, de repente uma esquetezinha falando das barracas, da noite. Como está sendo a sua noite no Campus Party? Então a gente pega o gravadorzinho, grava várias pessoas. Sai ali, você está dormindo aqui? Como é a sua noite? Ah, ruim, dormi bem. Faz isso com umas 20 pessoas. A gente vem e faz uma edição, tá? Ou seja, a gente está representando nesse bloco a parte física. O ser humano aqui nesse espaço, que vai bem na linha do que você estava falando agora há pouco. Ou seja, vamos levantar o problema de comunicação. Ótimo. Vamos falar de qual o sentido dessas manifestações do nada, de gritos, tal. Por que que rola isso? Tentar achar um motivo, isso é legal, se a gente acha que não é legal, não é, pô, coisa sem noção. Tá, então, beleza. Então, vamos trazer então duas pessoas, uma que acha que é legal e outra que não. Daí fazer um bate-papo rapidinho. Ou seja, não é um grande debate, é só um bate-papo rapidinho. Ou faz isso gravado, ou a gente faz isso ao vivo. Então vamos decidir se a gente vai fazer gravado ou não. Aí a ideia é a gente tentar agora fechar esses temas e aí fechar as equipes de produção, certo? Então, de repente, você vai ficar na função de fazer essas gravações sobre a noite na barraca, tá? E a gente vai dar um esforço para depois trabalhar na edição disso. De repente, você vai ficar responsável por... desses barulhos aí. A gente vai ter que chegar aqui agora nessa divisão de trabalho, mais ou menos isso, certo? O segundo grande tema daí, volta lá rapidinho, seria a parte do entretenimento e da formação intelectual. Ou seja, o quanto que o evento aqui serve para entreter, para a galera curtir, e o tanto que serve de formação mesmo. Ou seja, a galera vem aqui para aprender mesmo ou para curtir, a gente pode jogar um pouco com isso. O Jovem tinha levantado alguns pontos desse tópico, que seria, por exemplo, uma falta de programação musical, que a gente vê uma coisa que o ano passado tinha, que de repente, pô, por que que não está tendo? E essa é uma coisa do entretenimento que seria legal. Uma outra coisa, dos patrocinadores da merchandising, que, por exemplo, é uma coisa que está muito forte, acho até mais forte do que o ano passado. Lógico que o foco do evento é isso, mas esse ano a gente vê uma coisa mais massiva ainda, dessa relação das marcas e tudo mais. Um outro tópico seria do... Tem isso que eu falei agora. Quase tudo a gente falou e está refalando, assim, porque agora estamos olhando mais organizado. O lance meio dos happenings que rolam, assim, né, as manifestações. Às vezes, junta um número de pessoas, inventa, faz uma fila, sai batendo palma, sai fazendo não sei o que e tal. Eu acho que dá para também refletir o quanto que isso é interessante em alguns momentos e o quanto que às vezes não é também superficial e, sei lá, meio... parece meio universitário, assim, né? Aquelas coisas de... igual rola em bandejão. Quando a gente tava chegando, tava rolando isso lá no refeitório, assim. Tava muito igual bandejão de universidade, que a galera bate na bandeja, assim, sabe? Tipo, só por bater na bandeja e fazer um barulho diferente, tá ligado? Você fala assim, meu, tá, mas, assim, o quanto que isso também não pode ser uma coisa mais profunda. Daí tem um exemplo, só para trazer, talvez ilustrar assim, a galera desse Desconectados, que é um projeto lá que o pessoal não tem contato com internet nenhuma, assim, o pessoal tá
passando por um processo de inclusão digital agora aqui na Campus Party, tá ligado? No maior evento de tecnologia, uma galera que não sabe, que não tem nada. Então tem os repentistas, que os caras têm uma puta visão, mas não conhecem nada de internet, estão super afim. Tem um cara que constrói máscara, tá ligado? O cara é um gênio de construir máscara. Daí a galera construiu um monte de máscara e saiu por aí, assim. Eu não sei se vocês viram por aí uma galera cheia de máscara, assim, e falando alguma coisa, tipo, me ensine a mexer no Twitter, sabe? Tipo, essas coisas assim de... E é uma intervenção animal, assim. Oi? Isso, tá rolando. Até o final do evento vai estar rolando. É uma iniciativa que eu achei bem massa, assim. Partiu de uma multinacional ali da CCE, mas a partir disso bolaram uma puta estratégia interessante e bem humana, na real, assim. Porque a galera que tá vivenciando esse processo de inclusão digital tá passando por um processo muito louco, assim, de estar tá expondo o lado deles, as costureiras, esse cara das máscaras, os outros repentistas e tal, mostrando a arte deles aqui no evento, ao mesmo tempo super empolgados em aprender e quase todo mundo que vê, tem um contato com eles, está a fim de ensinar também. Então, é uma troca, assim, de na prática mesmo, assim, né? Bem, uma coisa que marca, assim. Eu acho que a gente está aí já... 15 para 7, na verdade, tenho quase certeza que vai ter outra atividade agora às 7 horas. Então, eu acho que a gente tinha que ver mesmo, dar uma selecionada mesmo. Agora a gente fala, não, quem vai trampar mesmo nesse programa? A gente começar a fechar isso, se organizar e cair na prática aí. Aí quem que vai trampar mesmo já tem em mente que a gente vai passar fora desse espaço aí depois das 7 para trabalhar nisso e para trabalhar com gravador, para... trabalhar com produção de convidado que vai vir aqui, que infelizmente a gente não conseguiu no tempo que a gente tinha proposto executar mesmo, é que a transmissão amanhã começaria às 17 horas, né? Então, e uma coisa legal também, a gente de repente já levantar aqui agora, quem que tá, que, de repente as pessoas não gostam muito, tal, mas quem tá afim de falar, de, por exemplo, falar mesmo no programa, quem tá afim de fazer uma entrevista, daí ser o entrevistador, tal, de repente algumas pessoas falou que não, quem está afim mais de trabalhar na técnica, não, eu quero mais ficar sacando o que vai estar rolando na técnica ali, na mesa de som, na parte do streaming, durante a transmissão. Então a gente pode, acho que, fazer essa divisão mais específica aqui, assim, agora. Para a gente focar, assim. A partir desses temas que a gente falou e da divisão de equipe, né, principalmente na técnica e produção de conteúdo, assim. Eu acho que, assim, vou falar assim, a real de demanda técnica, acho que quem tiver afim mesmo de sacar, seria legal, acho que no máximo duas ou três pessoas, assim. Tem alguém que se habilita e tal? Você? Você? Pô, vocês seriam legais produtores de conteúdo, cara? Você tá cheio de coisa aí pra falar. Mas ótimo, ótimo. Se eu pudesse, eu estaria na parte de tecnologia ser humano, porque a gente chegou aqui... E, bom, ele veio sem computador, ele está desconectado, mas não está nem com a camiseta dos desconectados, entendeu? Então, ele fica chorando para mim aqui todo dia, todo, me presta seu MacBook, bom, mas, e a gente ficou ontem o dia todo se perguntando como é que rola, como é que as pessoas com interesses em comum podem se juntar. E, bom, aí acabamos ontem à noite, nós somos músicos, né, eu trouxe o meu violão, ele trouxe o trompete. E acabamos fazendo um som, não sei, talvez alguém, vamos fazer, vocês estavam lá. Vamos fazer uma intervenção ao vivo de vocês. Transmitimos então, ao vivo e as pessoas chegavam e falavam, cara, então, claro que eu tenho um interesse forte em trazer essa coisa, essa questão do ser humano interagindo com a tecnologia. Animal. Então, também estaria disposto a ceder a parte de técnica, mas se eu pudesse ficar com um olho na técnica também, porque... Saindo daqui, eu queria levar essa... Mas imagino que nas palestras isso role também. Então, faça de mim o que seja melhor. Acho que seria... Mas... Mulher... Mas fechou, você trampa na técnica, mas toca também no meio do programa. Eu acho legal a gente ter essa intervenção musical de vocês, então. Um dos quadros ali de música, a gente faz um ao vivo com vocês dois. Ótimo, né? Fechado. Tá, mas não vai se fechar só isso, hein? Por favor. Cara, não, tô esperando a hora de tocar. Fica susto, assim, só. Tem que falar outras coisas, oi? Tá, então beleza. Então fechou.
Então, você estava afim de trampar mais na técnica para sacar isso? Existe o nome do projeto de vocês, alguma coisa assim? Spartus. Ah, não sei o que foi. Não, não, o nome do projeto de vocês, pra vocês... já tem nome. Para a gente já colocar no roteiro aqui, pá. Barcos? Bardos. Bardos. Tá, beleza, fechou. Bardos Campuzeiros. Oh, tá bom, então em um dos momentos aí a gente começa com essa intervenção. E aí você quer, alguém de vocês quer trampar mais na técnica também para sacar um pouco mais, assim, é isso? Quem seria você? Carlo. Carlo. Tá legal, o Carlo e o... Qual é seu nome? Ronaldo. Carlo, né? E o Ronaldo. C-A-R-R-L-E-O. Carlo. Tá, fechou. Então tá, então acho que mais pra parte de conteúdo aí, então o resto de vocês, logicamente, todo mundo vai trampar com conteúdo aí, né? É que eu não entendi muito bem a logística, assim. A gente vai dividir as tarefas e vai realizar isso durante o resto do tempo e se reunir de novo para terminar, é isso ou não? A dinâmica seria mais ou menos a gente sair daqui, que o espaço vai ser ocupado, e continuar em algum outro lugar para fechar certinho isso, dividir as tarefas e ir produzindo aí. E a gente tem um QG, a gente já está com QG lá na área de software livre e a gente vai se encontrando lá para juntar esse material, para ir vendo como é que tá as coisas. E aí amanhã a gente chega um pouquinho antes das 5, para 5 horas a gente entrar ao vivo, mais ou menos assim. Então a gente vai, isso que eu estou te falando, vai ter uma dedicação extra esse horário aqui da oficina, acabando às 7 horas agora. É. Isso, não, a gente tem bastante microfone. A gente tá, porque o nosso QG está lá, a gente está com uma mesa de som grande, com vários microfones, a gente vai estar com uma estrutura legalzinha, assim. Oi? Não, ah, legal. Não, mas acho que em termos de equipamento a gente está bem resolvido, a gente tem tudo para fazer. E esse programa vai ser gravado e transmitido ou vai ser ao vivo? Ele vai ser ao vivo, gravado e transmitido, tudo. Ele vai ser ao vivo, transmitido ao vivo lá em São Carlos e aí a gente grava ele também para depois ter um... Vai ter conteúdo gravado que a gente vai colocar no ao vivo. Tipo assim, ah, estamos aqui e tal, não sei o quê, vamos escutar então a edição, as entrevistas que rolou dentro das barracas, por exemplo. Daí tem um material pré-gravado, entendeu? Também. Você acha que você conseguiria fazer vinheta fora aqui para amanhã? Você acha que você consegue produzir as vinhetas? É, eu acho que o único jeito da gente fazer essas vinhetas seria fazer agora, depois de hoje, daí até amanhã. Você consegue produzir, então? Legal. A gente pode fazer uma vinheta para cada bloco daí, né? É, eu acho que vamos fechar assim, então, uma vinheta falando o nome do nosso programa, que a gente vai definir agora, e daí, que vai ser a nossa assinatura, esse mesmo som que você vai usar, a gente usa de fundo para falar um texto, assim, começa agora o programa ao vivo, Campus Party e tal. Pode ser, mais ou menos uns 15 segundos. Pode produzir alguma coisa de 15 segundos que a gente consegue resolver. Tá, e qual vai ser o nome desse programa, então? Transmissão Coletiva, Campus Party. Transmissão, né? Quem mais gostou? Vamos lá, a gente tem que encaminhamento. Gostou? Gostou? Transmissão Coletiva Campus Party. Então, beleza. A gente depois vê um locutor para falar. Entra no ar agora, Transmissão Coletiva Campus Party tal. Então, você compõe alguma coisa para a gente só jogar essa... Isso. Quem que pode gravar a locução? Você grava a locução, jovem? Alguém que quer fazer aí uma voz assim... Não, a locução da vinheta, cara. É, a gente pode escolher uma pessoa ali, trocar ideia, já gravar e tá lá, tá pronto. Começa agora a transmissão coletiva da Campus Party. Não, é que a gente vai usar uma só, então já vamos ser mais direto. Grava. É que assim, é que tem duas coisas, né? Tem a vinheta de abertura do programa... E tem assinatura, né? Tem as duas... A gente só fala, transmissão coletiva com os
prática, a gente fica rodando, roda no intervalo. Todo mundo sacou a diferença entre vinheta e assinatura? Assinatura é aquela mais curta no meio e vinheta maior para introduzir e finalizar, assim, então. É... Tá, mais alguém na vinheta? Mais alguém vai trampar na vinheta e tal? Então ele vai produzir a música e vai fazer a edição do som, vai finalizar a vinheta. É, eu acho que isso aí vai ser um passo aqui. Bom, vamos só então dividir a equipe aqui. Então a gente tem, além dessa apresentação que vai ser mais geral e tal, e o final, esses dois blocos são mais, digamos assim, não abertos, mas a apresentação vai ter um pouco das nossas impressões coletivas, o final vai ser mais debate, e daí tem o conteúdo do meio mesmo, que vai ser o grosso da história, que é, né, o que a gente falou, tecnologia versus seres humanos, e entretenimento versus formação intelectual. Quem que tá em cada desses aí? Entretenimento, qual é o seu nome? Juliana, então, na pauta de entretenimento. Danilo. Quem mais? É, dos dois blocos que a gente vai fazer, um deles aí daí é pra, o tema é entretenimento e formação. Ou seja, as pessoas estão aqui para se entreter, para formar, nessa linha de pensamento. E o outro daí é dessa coisa do tecnologia e os seres humanos, ou seja, a coisa filosófica do virtual, do real, do tá aqui. Não, escolhe aí, mais ou menos. Ah, são parecidos, dialogam, claro. É. Cada um dá para aprofundar. É, só para a gente fechar, assim. Como que não tem? Não tem ninguém? No primeiro. Qual é seu nome? Daniel. Certo, quem mais? Aí você está produção da vinheta, vocês dois. Lógico que não, a gente está com uma estrutura técnica, aí a gente resolve, entendeu? Tá, então beleza. Você fica junto lá acompanhando e tal, vai sacando. Maíra. Pode fazer outra coisa. Lógico. Isso. Isso, viu? É isso aí, Maíra. Tipo, a parte técnica vai ser mais se acompanhar na hora também, como a gente está realizando. Só que antes você pode ajudar na produção de algum conteúdo também. Então, beleza. Qual é o seu nome? É o Cigano. Então, põe o Cigano aí. Certo. Ah, desculpa aí. Qual é o seu nome mesmo? Anne. Daí você fica em qual grupo? É, do primeiro. A Anne tá aí também. Perfeito. Criando um Twitter aí, transmissão coletiva, então. Quem cria? Você mesmo? Tá? Então tá bom, galera, todo mundo procura o Twitter, transmissão coletiva, até um lugar legal pra... E qual que é a senha, transmissão coletiva também? Transmissão coletiva, a senha, transmissão coletiva, quem quiser entrar pra twittar, certo?
Tá, uma outra coisa. Então a Anne, então a gente fechou todo mundo, né? Fechamos. É, uma coisa agora da apresentação do programa. Daí, quem que tá afim de fazer? É só lembrar também que para cada bloco desse, a gente quer produzir um texto no começo dele. Bom, esse bloco vai tratar disso. A gente vai ter um texto bem assim, finalizado sobre, falando do que a gente vai falar naquele bloco, certo? É, mas fora isso, né, só um adendo que a gente esqueceu, mas da apresentação, queria saber quem que está afim de participar dessa apresentação, que ela vai basicamente consistir em falar, oi, eu sou tal pessoa, nós estamos aqui na oficina, tal, é um comecinho ali. Alguém se habilita para participar? Não, a gente pode fazer na apresentação, por exemplo, duas pessoas daí falando. Pode, lógico. Isso. Tá. Beleza. Não, então da parte dessa, você que vai estar fazendo a fala dessa parte sua, dessa primeira parte. Agora da apresentação, daí a gente vai fazer com... com a Juliana e com quem mais? Quem mais, Tafim, você quer fazer? Na locução da apresentação. É, Daniel, daqui. A gente vai montar o círculo aqui. Na locução, o Irá. Faz aí, então. Faz você e a Juliana. Tá lá, então. O Irá e a Juliana. Não, eu acho que ele seria legal ele falar em alguns momentos. Daí, vamos fechar já para a apresentação, quem que vai fazer? Então, vamos fazer assim, galera, todo mundo que está aqui agora, vocês têm algum compromisso agora? Se todo mundo tem que sair fora? A oficina que vai ter agora. Tá. Não, só queria falar mais ou menos para vocês onde que a gente está. Inclusive, a gente vai fazer uma transmissão ao vivo, galera, agora à noite, das 8h30 até as 9h30. Só que a gente vai fazer a transmissão, mas eu e o jovem segurando, mas falando sobre a organização do evento. Então, a gente já tem na nossa pauta lá o Marcelo Branco, outras pessoas lá... Então, vamos aí lá, é legal vocês já sacarem e tal, para daí, porque amanhã vai ser essa... Já que não rolou a parte prática de técnica... É, exatamente. A gente, vocês acompanham. Então, quem quiser também, ó, explicar exatamente onde a gente está. Na parte do software livre ali, a gente tem a primeira bancada do software livre, que tem uns sofás na frente. A gente está no canto da bancada. Ali, software livre é o azul ali, ó. É, lá do lado. Na área do software livre, ali, na frente da bancada. Isso, do lado ali. Tem aquela bancada, a gente está no canto da bancada. Não tem erro. Então, todo mundo colar lá. Então, eu acho que é importante, principalmente, quem vai produzir os conteúdos aqui. Principalmente quem vai produzir os conteúdos, que daí a gente vai dividir para produzir coisa hoje ainda, né? Eu acho que com gravador, hoje e amanhã. Daniel, Anne, Juliana e Danilo... da gente se encontrar hoje, pelo menos ver mais ou menos como vai ser isso, assim, tipo, finalizar essa pauta, assim, né, como que vai ser, tal, e ver se vai gravar isso hoje ou amanhã, para já pensar na edição também, entendeu? Pra gente já estabelecer isso, para tornar prática mesmo a parada. É, agora começou a parte operacional da história, né? E assim, essa questão dos softwares, que era para ser uma das principais coisas aqui, né, das ferramentas livres e tal, acho que é legal a gente apropriar, como falei desde o começo, a parte de mídia livre, né, que a gente vai estar fazendo aqui. Essa web rádio livre é uma mídia livre, né, mas dessa parte de software e tal, vamos pegar na prática mesmo, assim, quem se interessar mais a fundo, junta com a gente, e qualquer hora que colar lá, quase qualquer hora, a gente vai estar lá já... trampando nisso e outras coisas, é só juntar lá. É exatamente isso que o jovem falou. É, galera que estava mais interessada na parte técnica de software e tal, que acabou não rolando aqui, vamos lá, que aí, por exemplo, a gente faz um grupinho de duas, três pessoas, a gente senta na frente de uma máquina e aí eu fico chavando com vocês, assim, mostrando tudo mesmo, entendeu? Ou seja, não vamos... Tudo,
Não, é, não vamos... não vamos assim só pegar, não, ó, na oficina eu vou aprender. Pô, vamos lá, a gente tá lá. Inclusive, a gente tá fazendo isso meio que o tempo todo lá, formalmente. A galera passa, ah, que é? Pô, como é que funciona? Ah, me ajuda com isso e tal. Então, a gente já tá lá meio que fazendo isso, assim, bastante. Então, vamos quem quiser tá afim de sacar melhor também, vamos... Lá vai ser o nosso QG, já senta, pô, me fala aí, a gente vai informalmente já mostrando tudo também. Como é que a gente vai produzir as matérias? Então, vamos desenvolver as matérias hoje, daí a gente marca esse cronograma também, assim, pra... A partir de ver qual especificamente o que vai ser? Vai ser, ah, vamos entrar nas barracas, entrar lá na parte de gravar com a galera? Vamos invadir as barracas, geral! Especial invasão de barracas. A gente aproveita para produzir material fotográfico. É o seguinte, tem o áudio, se o pessoal quiser ver mais coisas, pode entrar no VIP. Total. Boa, boa. Tem mágica, tudo, a gente faz isso. Boa, boa. Essa parte... Aqui? Ah, então vamos que vamos. Vamos fazer a parte de software então, Dê? Vamos fazer a parte de software então ali, agora que o computador funcionou. Eu acho que é legal, assim, daí já dá uma aliviada boa, assim. Ok? Mas sem esquecer que depois 9h30 lá, então. Quem quiser acompanhar a transmissão, que a gente vai fazer das 8h30 às 9h30 lá também, fica à vontade. Mas 9h30, então fica marcado, principalmente com Daniel, Anne, Juliane e Danilo, para a gente trampar nos conteúdos ali, para dar uma organizada. 9h30. Porque das 8h30 às 9h30 a gente vai fazer a transmissão da Rádio Fiscal mesmo, que vai fazer uma entrada hoje lá. E daí, a partir das 9h30 a gente se foca no conteúdo daqui. Ok? Right, people. Vamos lá então passar para a primeira parte da oficina de hoje. Brincando, para o que era para ser a primeira parte, vamos dar uma focada lá na parte técnica da história, então. Aí. Era incompatibilidade com essa placa. Pelo menos aquela hora, né? Aí. Alô, beleza. Ah, vou soltar o som, valeu. Pode ficar com as pode. Sem jantar de novo. Mano, fora que 8h30 lá, né, ao vivo, né, mano? Tenta reduzir, velho. Não, é rapidinho, fazer 15 minutos. Rádio Fiscal 95,3. Escute. Rádio Fiscal 95,3 FM. Escute, discute. Diferente.
Então, pessoal. Alô. Então, pessoal. Rapidão, assim, vamos fazer 15 minutos, mais ou menos, só mostrar temas de software, mais ou menos, assim. Começar pelo Audacity, que seria o editor de áudio aí simples, similar ao SoundForge ou coisas do tipo aí no mundo proprietário. Acho que vários de vocês já ouviram falar do Audacity. Ele é um aplicativo de código aberto que roda em várias plataformas, Mac, Windows, Linux, bem bacana. Sei lá, só dá uma mostradinha rapidinha, ele faz algumas coisas de edição. Essa aqui é uma gravação que a gente fez lá na Rádio Fiscar com um americano chamado Nathan Bell. Muito psicodélico. Bom, ele faz algumas coisas básicas de edição. Legal, legal que é um software bem leve, assim, né? Você entra lá pra baixar, tem acho que 3 mega o setup dele. Para baixar no site, né? Tanto para é fácil, um software livre, e, na verdade, que roda em Windows e... Roda em Mac também, né? Roda Windows, Mac e Linux. Sistema. Ele que seria o cara que você usa para fazer edições rápidas, por exemplo, principalmente a galera que pensa em podcast, aí para você fazer uma edição rápida, coisas do tipo, ele é o cara mesmo. Ele é multipista, só que ele não é muito bom para edição mais apurada, por exemplo, tipo, para recortar som, assim, para produção musical, por exemplo, essa coisa que precisa um trampo mais ajuste fino, assim, ele não é muito recomendado, mas ele é bom, assim, o basicão de botar uma música de fundo, fazer uma locução, um podcast, por exemplo, é uma boa, juntar uma vinheta e tal. Uma coisa legal é que ele trabalha com vários formatos diferentes e exporta em vários formatos diferentes também, né? Então, aqui a gente passou aí pro Ardor, que seria esse cara mais... ele é o software de edição e manipulação de áudio em Linux. É ele, assim. Em termos de editar, de fazer gravação multipista, finalizar... Tipo, sei lá, isso é uma sessão de uma banda chamada Caldo de Piaba. Lá do Acre, bem legal que a gente gravou lá na rádio também. Pra vocês sacarem mais ou menos o que rola dele. Pera aí, rapidinho. Por causa da resolução aqui, eu não estou conseguindo chegar exatamente nele. Espera aí, rapidinho. Deixa eu só fazer uma conexão na mão aí. Eu vou chegar já para falar sobre o que é essa doideira toda aqui, já. Teve gente que estava na oficina hoje de manhã do Cris. Hoje de manhã na oficina do Cris Cabelo, e acho que é recomendável todo mundo vir amanhã também, que ele vai dar uma focada legal nessa produção usando o software livre. Que a gente tá vendo ali o Jack, ele é o gerenciador de áudio usado no Linux, né? Uma ferramenta aí vanguardista, digamos assim, que não existe nem nenhuma plataforma proprietária, né? Não existe nem no Windows, nem no Macintosh. E no Linux o que ele faz é ler a placa que você está utilizando, seja a placa on-board ou seja uma placa externa que a gente está usando ali. Que essa placa chama Fast Track, uma placa bem acessível aí da M-Audio. E o que ele faz é ler ela e redistribuir os canais
de acordo com o software, né, que está usando. A gente está usando o Arduino, então ele está lendo as pistas do Arduino e jogando para dentro da Fast Track. Só uma correçãozinha, que ele, o Jack, gerenciador, ele funciona em Macintosh também, não é só em Linux, mas é uma coisa bacana dele, é o seguinte, galera, você consegue fazer roteamento de áudio e de outras informações entre diversos softwares. Por exemplo, eu tenho aqui o meu sistema, que é a minha placa de som, a entrada e a saída dela. Eu tenho o Rivendell, que é um outro software, tem a entrada e a saída dele. E assim vai. Ou seja, você consegue jogar de áudio de um software para outro. Por exemplo, amanhã a gente vai abrir um cara para fazer a nossa transmissão, chamado Dark Ice, que ele vai aparecer de cliente aqui. Então, a partir do momento que a gente pegar qualquer fonte sonora e encaminhar para ele, ele vai estar transmitindo aquele áudio, certo? Então, legal falar um pouco, assim, de como a gente vai fazer. Falando nele, eu vou executar ele aqui para vocês verem. O Arduino que ele começou a mostrar, eu falei, né, acho que é legal falar para quem tá aqui na oficina, mas reforçar, que nem eu disse, que o Chris vai trabalhar, acho que amanhã um pouco mais com ele, mas ele é um software multipista aí mais profissional mesmo, assim, né, que nem tá vendo a gravação, uma sessão de uma banda inteira tocando, trabalha com grupo, trabalha com vários direcionamentos bem legais dentro do software, e ele tem uma apuração de corte, de automação de efeito, de, sei lá, ganho, panorâmica, várias propriedades de áudio e aplicação de efeito, assim, bem... ele é bem, um software bem profissional, assim, a altura mesmo dos softwares que majoritariamente utilizados como o Pro Tools, sei lá, tal, ele realmente é um software de assim, muito bom mesmo, assim. E só para dar um exemplo, essas sessões, esses ruídos não fazem parte da sessão original, mas essas sessões que o Dedo está mostrando, a gente gravou lá na rádio, né, que a gente mostrou ontem nos vídeos e tal, a gente grava na rádio as bandas e tal, e porra, deu produzir o primeiro, tá saindo o segundo CD de coletânea dessas bandas, assim. E é muito louco como parâmetro pra ver como só com um software livre consegue se produzir um CD mesmo, tá ligado? Mixar e masterizar com padrão de qualidade altíssimo, assim, né? Muita gente tem esse paradigma que o software livre ainda não corresponde aos padrões alcançados pelos softwares proprietários. É mentira, assim, na real, né? Pouco tempo, ou já atualmente já está superior mesmo, assim, a produção e a dinâmica de trabalho com eles, assim. Beleza, voltando a falar do Dark Eyes, que é aquele cara que a gente vai usar para transmitir. O que acontece? Basicamente, essa foi feita uma interface gráfica para esse software. Inclusive, cita a fonte aqui, Rafael Diniz, inclusive uma pessoa que está até aí no Campus Party, que eu não tive o prazer de conhecer ainda, um cara lá de Campinas, ele que desenvolveu essa interface gráfica, que na verdade, aqui você configura, por exemplo, aonde você está mandando o fluxo de dados que você gera, ou seja, o servidor, que é o Icecast, né, que eu falei para vocês agora há pouco. Aqui seria a porta que você manda ele, o ponto de montagem que você configura lá, que você vai poder transmitir, senha, daí as suas opções de áudio, qual o tipo de arquivo que está transmitindo, se é OGG, se é MP3, se é AAC, o tipo de codificação, taxa de amostragem, aí vai. E daí aqui o dispositivo de entrada, que aqui a gente está falando para ele trabalhar com o jack, daí isso possibilita dele virar um cliente, que a gente consegue ver nessas conexões aqui, daí que a gente envia sinal de qualquer fonte para ele. Ou seja, amanhã a gente vai estar, assim, eu vou executar ele aqui agora só para vocês verem como ele aparece aqui. Por exemplo, comecei a transmissão. Tá vendo que ele apareceu aqui? Então, por exemplo, qualquer som que eu mandar agora aqui pra ele, nessa coisa, ele vai estar transmitindo num canal. Certo? Por exemplo, aqui por default ele tá pegando a minha entrada, o Capture. Eu poderia, por exemplo, mandar esse sinal do Arduino aqui pra ele transmitir. Daí... Só chamar um... É que assim, o...
o Dark Ice, o Dark Snow, né, que é a interface gráfica do Dark Ice, é, você configura os dados da sua transmissão nele, né? Que nem a gente falou, o servidor, onde que é o servidor, o ponto de montagem, é, as taxas de compressão, né? Que codec que você está utilizando e tal. Como o que a gente está usando é um servidor da Rádio TV Software Livre, então essa transmissão está sendo gerada no codec OGG, que é o formato livre de som, né? Acho que é importante falar isso. É, normalmente quando você, sei lá, esses serviços tipo Streaming Brasil, esses serviços pagos, normalmente eles usam o MP3, que é o formato proprietário, assim, né? Já vê a diferença aí, assim. E o AGG é tão bom ou melhor que o MP3 em termos de compressão sonora. Exatamente. Assim, a gente tem alguns problemas ainda com o AGG, que é na questão de um player que consiga ler esse arquivo. A gente tem, por exemplo, a maioria das web rádios que a gente vê por aí, elas usam players em flash, e o player em flash não consegue ler nativamente esse formato. Até algo que eu estava falando para a nossa amiga da Conexão Vivo, que ela quer retransmitir amanhã o que a gente vai produzir. E eu falei para ela, legal, mas a gente tem um problema, a gente vai estar transmitindo em OGG. O seu player flash não vai conseguir. Por exemplo, o Firefox, a partir da versão 3.5, ele está usando a tag HTML5, que lê nativamente o OGG no browser. Então, no browser, você consegue ler esse arquivo. Ia falar, galera, para vocês se conectarem aqui nesse site, quem estiver online aí, vocês vão ver o ponto de montagem, você dá um click to listen aqui, você já vai sair ouvindo o que eu acabei de gerar aí. Quem tiver afim aí, vai conectando aí. Ficou claro, né? Ele pegou os sinais, mapeou através do jack os sinais que estão sendo gerados, ou o sinal de entrada, por exemplo, do microfone, ou o sinal que, né, ele está mandando do Rivendell, que o software de automação e rádio e tal, e ele está jogando dentro desse gerador de codec, de streaming, que é o Dark Ice, né? É, aqui no caso eu estou tirando do Ardour, que é aquele software, estou enviando. Vocês conseguiram acessar aí? Alguém conseguiu acessar? Essa página aqui, ó. gonod.softwarelivre.org:8000. Ou seja, aqui está meu ponto de montagem. O que aconteceria numa web rádio? Eu estaria transmitindo, lá na minha página, eu pegaria um player, configuraria ele para tocar esse ponto de montagem. Pronto, sua web rádio está pronta. É só você alimentar aquele encoder lá, que é o Dark Ice, transforma seu áudio em fluxo de dados, ele foi para o servidor e as pessoas lá no servidor acessam e tocam. É, isso normalmente é feito através de um player, né? É, que a gente está mostrando o ponto de montagem e tal, mas normalmente você tem o player mesmo. Coloca num player, só para a galera dar uma flagrada. E o player é, na verdade, cada lugar pode construir seu player. Existem alguns players padrões, assim, mas normalmente você constrói seu player a partir de uma imagem, sei lá, que nem da... Aqui tá sem Java também. Aí tá sem Java, né? Mas foi da Rádio Software Livre lá. Tipo... Tem diferentes tipos de player, uns que ficam mais embutidos, outros que ficam mais separados, você escolhe a imagem que vai colocar e tal, Aqui, ó, por exemplo, esse player aqui, ó, o que ele tá fazendo? Ele tá tocando um sinal, que é inclusive o sinal que a gente deixou transmitindo lá da nossa bancada lá. A gente tá transmitindo o tempo todo nessa web aqui de lá, tá? Então, na verdade, ele só associou aquele ponto de montagem a esse player, mais ou menos isso. Rapidamente, só pra encerrar, galera, de voltar para o nosso aparato, queria falar um pouco do software, que é o software mais robusto e complexo, que é para você fazer automação de rádio, que é chamado Rivendell. Infelizmente, ele funciona com a resolução de 1024, então aqui a gente não está conseguindo ver muitas coisas, mas, por exemplo, consegue soltar, por exemplo, ele tem um painel que você solta sons, aqui do lado a gente carrega a lista, que eu não vou conseguir carregar, infelizmente, pela resolução. Vou tentar mudar a resolução, mas pode ser que a gente caia de vez, mas daí a gente já encerra também para voltar para a parte da nossa produção de conteúdo lá, né? É, ele é um software de automação inteiro de rádio, né? Tem gente que, não sei se vocês já conheciam ele assim antes, mas a ideia é que ele, só juntar depois na prática, amanhã a gente vai usar ele também, vai dar para sacar, que ele é dividido em várias partes, né? Esse que a gente estava vendo é o AirPlay, né? A parte que vai pro ar mesmo, que você está tocando a lista de músicas que você escolheu, soltando as vinhetas e tal. Tem uma outra parte que é a parte de lista, né? Que tá começando a rolar... O D2 está fazendo a tradução para português, mas em inglês é o Log Edit, né? Mas é a parte do que você monta sua playlist, né? Você monta sua playlist musical, seleciona as músicas, coloca elas em ordem,
E nesse outro que a gente acabou de ver aqui, o AirPlay, ele reproduz, né? Tem outra parte que é de biblioteca, de você armazenar e organizar esses dados. Tem uma outra parte que é de gerar as playlists, você organizar os dados dentro do... você ler os metadados de cada arquivo musical para gerar listas a partir de um certo número de dados e tal. Ele só que é bem complexo e, na verdade, ele não é difícil, assim, mas exige, na verdade, um conhecimento não só de software, mas de procedimento de rádio, assim, né? É legal isso de você estar lidando com o processo como um todo, assim. Não é só você produzir o conteúdo e tal, mas você importar ele, organizar ele, a ordem que vai ser, praticamente uma edição mesmo, a estética disso com a vinheta. Ele tem uma função que é bem legal, que muita gente não presta atenção, assim, que é a função que você pode mixar tanto no AirPlay quanto na hora que você está montando a lista, você consegue mixar as músicas. Praticamente um trabalho de discotecagem mesmo. Você pega o final da primeira música e coloca outra música e tal. Para não ficar aquele silêncio que, assim, é ruim quando você está escutando um disco e fica o silêncio. Imagina quando você está numa rádio, um segundo de silêncio matou o ouvinte, né? Sim, por exemplo, essa ferramenta aqui dentro te permite botar alguns marcadores nos arquivos de áudio que você vai tocar. Então, por exemplo, uma música ao vivo, tem palmas, você não quer botar as palmas, então você fala que o início dela é um pouquinho pra frente. Sei lá. Aí aqui, você pode marcar o início que um locutor poderia estar falando em cima dessa música, porque a música no final ali ela é instrumental, não tem mais ninguém cantando, geralmente em rádio o cara fala no final da música. Então, por exemplo, ele entraria aqui, lá no ar ele vai te falar que esse momento aqui tá sem música. Aqui também você consegue botar o ponto de mixagem. Ou seja, quando essa música chegar nesse momento, a próxima música vai começar a tocar. Ou seja, que a gente falou, é um software de automação de rádio. Ele é bem complexo. Ontem cedo eu fiz uma palestra só falando sobre ele, uma hora, assim. Tem muito o que se falar sobre ele. A ideia era mais dar uma mostrada mesmo por cima pra vocês, só pra dar uma atiçada, mas aí tá valendo aquilo que eu falei da gente, quem quiser sentar lá no nosso QGzinho lá pra ficar sabendo mais, dá pra mostrar. Felizmente só no final a gente conseguiu a resolução bater certo do monitor. Mas acho que é isso aí mesmo, galera. Senão a gente vai até muito perto das 8 aí. Isso aí, né? Vamos encerrar. Qualquer dúvida, dá um toque. Procura a gente depois. Olá, que nem a gente já falou várias vezes lá no QG da Rádio Software Livre lá e tal. Mas isso daí, né? Quem pensava que precisava de pagar o software pra montar a rádio, tá mais do que na mão, na verdade. É só organizar, de compilar esse software e ele... Assim, ele falou que é complexo, mas é o tipo de trabalho que é a ver com o cotidiano de trampo, assim, né? A partir do momento que você está trabalhando com rádio, você vai aprender no cotidiano de trabalho, assim. E tem ferramentas infinitas, na verdade, né? Agora dá para mostrar mais legal nessa configuração para vocês o hardware também, para vocês sacarem. Inclusive, o Cris Cabelo está dando oficina, que ele está falando muito sobre hardware. A gente tem ainda amanhã, né? Amanhã e depois. Amanhã ainda, na sexta, às 9h30 da manhã. Tá tendo uma oficina que ele tá falando muito sobre produção musical com software livre. Ele vai falar muito sobre hardware, tá? Aqui é mais pra gente dar uma mostrada, assim, por si. Então é isso, galera. Vamos continuar com aquela nossa concentração pra produção de conteúdo que a gente tava lá, bem legal. E isso aí. Valeu!